Bom dia, meninas. Espero que esteja tudo bem com vocês. Vou iniciar mais um vídeo aqui no canal, com a família, para incentivar vocês do outro lado. Vamos dar um jeitinho na casa. Hoje eu vou limpar o meu freezer, os dois freezers, na verdade. Vou dar uma limpada aqui na área. Gente, eu acabo limpando mais aqui, porque é o lugar que eu mais vivo. Eu só cozinho aqui fora, cachorro fica aqui fora. Eu acabo tendo que lavar mais vezes e limpar mais vezes aqui dentro do que aquela cozinha lá de fora. Porque a cozinha lá de fora eu pego, lavo o chão e limpo os azulejos, assim, quando eu sinto que tá um sujo. Porque lá eu não cozinho, então fica mais a poeira, né? Vocês vão ver mais vídeo no pano, eu cuidando mais aqui, porque é o lugar que eu mais fico, que a gente mais cozinha, que tem mais gordura, né? O meu freezer aqui, ele dá gelo, você sabe? Ele é uma mão na roda, mas o abençoado dá gelo. Tenho muita vontade de trocar esse freezer aqui por aquele que não dá gelo. Então tem que estar sempre limpando ele. Gelo, quando eu recebo visita, acaba, né? Menino abre, menino fecha, então aí que ele dá gelo mesmo. Então hoje nós vamos dar um jeitinho aqui na casinha, vou mostrar aí pra vocês. Eu já busquei o Davi na escola, né? Nós estamos aqui, eu já lavei o quintal em volta da casa. Eu já piquei uma couve para guardar, porque ela estava ali desde ontem. Lavei, já piquei, colocar lá nas vasilhinhas. Assim que eu limpar os freezers, tá? Muito obrigada. Vamos assistir aí mais um videozinho da casinha da Cíntia. Aqui, meninas, ó. Tá assim, cheio de gelo. Aí eu já coloquei aqui, mas eu vou tacar água nisso aqui rapidinho, descongela. Tem um pouquinho de carne, eu vou separar, porque vai ter mais coisa aqui em casa, faz churrasco, várias vezes. O meu marido vai enfiando as carnes aí. Agora eu vou dar uma organizadinha. Ali eu deixo umas garrafas com gelo, para poder colocar dentro da caixa térmica. Aí a gente leva lá para a área da piscina. Põe refrigerante, põe suco, põe uma cervejinha também e leva lá para a área de piscina. E fica mais fácil. Então hoje nós vamos descongelar isso aqui e limpar aqui assim. E eu vou dar limpeza naquele freezer ali também, de dentro. Aqui fora tá assim. Eu deixei aqui pé ali, montadinho. Não tá muito frio. Eu vou jogar uma água assim, do lado de fora aqui, porque eu vou lavar o freezer, não tem jeito, né? Aqui a couve, ó, tá grossa, viu, gente? Eu não, na vida, não sei picar couve fina. Então, fica a couve grossinha aí, ó. Assim, colocar ela pra trabalhar e vamos embora, né, meninas? Assistindo também um videozinho ali, ó, pra animar, e a pessoa tá limpando a geladeira, ó.
é um sujeirão, né, gente? Mas tava sujo atrás da geladeira. Como não é uma coisa que eu tô sempre, não consigo tirar pra lavar, tá vendo? Aí eu venho e jogo, faço então vem. Em cima aqui do freezer, ó, eu ensaboei, mas não posso jogar água, porque senão vai no motor, né? Então lavei as laterais, limpei por dentro, aqui também. Eu limpei ali as laterais, consegui, né? É que atrás tá assim, ó. Vendo? Não tá sujo, porque eu já tirei sujeira com pressão da água, né? Não dá, eu não consigo tirar esses frisos aqui pra lavar. Aí eu limpo assim. Então vamos continuar aqui, né, menina? Lavar o chão, né? Jogar água aqui e esfregar. Que é sabão também. Eu coloco aqui, compro aquele galão de sabão grande e põe nesse aqui, porque quando eu tenho que encher o mesmo tempo, aí eu uso a chave para usar o galão. Isso, aproveita e lava o chão, né?
coloquei aqui uma salada, ficou linguiça, com a couve, coloquei esse pano aqui para absorver. E aqui, ó, o bacon. Deixei ali, ó, eu comprei essa garrafinha de mel, aí eu vi o mel nela. Então vamos guardar na geladeira, né? Meninas, vou finalizar o vídeo aqui de hoje com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Mais de passar vídeo comigo, para ter incentivado vocês aí, ter gostado dessa limpeza. Vou mostrar o resultado final. Vou mostrar ele da piscina, porque eu lavei. Só não deu para gravar porque o celular descarregou. A gente vai colocar para carregar um pouquinho, né? Para filmar lá para vocês o final da faxina da área ali. Tá? Muito obrigada. Beijinho. Limpinho aqui. Lavei. Né? Hoje é dia de lavar o quintal, então lavei aqui o carro. Então, de marido trabalha, então sempre assim, né? A cerâmica da ducha ficou linda, né? Um verde bonito. Não dá nem pra ver onde tá a ducha, mas a ducha é preta. Aí fica limpinho, ó. Não canso de mostrar pra vocês. Olha, minhas meninas, a flor do deserto. A ducha aí, ó. Agora deu pra ver a ducha pretinho, acabamento pretinho. Aí aqui ficou assim. Olha aí, gente. Preguiça de ser uma chinela dormindo. Assim, bem limpinho. Só que dizer lá pra vocês. Os dois que eu limpei. Bancada. Limpinho. A máquina acabou. Fazer o ciclo de lavagem. Só o fundo pequenininho. Primeiro. Eu já liguei ele, já tá funcionando. Renovei. Dei uma organizada. O friso vertical. Também limpei. As gavetas. Assim, menino. Tudo limpinho. Feito que a gente gosta.